Olá pessoal, beleza? Trabalho finalizado, já risquei todas as pedras, agora nós vamos para a parte da pintura. Vou explicar para vocês aqui, essa pedra aqui que eu vou pintar, a partir dessa aqui vocês vão pintar da mesma forma em toda a parede. Aí a cor você que escolhe, pode ser uma pedra marrom, uma pedra mais laranja, mais cinza, aí você que vai escolher a forma que você vai querer pintar. Deus abençoe. E vamos lá para o passo a passo. Ó, eu mesmo gostei de pintar com rolinho. Tem pessoas aí na internet que ensinam com pincel, também é bom, é válido, mas eu gostei de pintar com o rolinho. Aí vou explicar para você a forma em que eu faço com o rolinho. Em que parte começar da pedra. Ó, com esse pincel você molha ele um pouquinho de tinta e passa no rolinho. Aí vai sujando o rolinho. Não precisa ser muita tinta, tá bom? Tem que ser só um pouquinho de tinta e vai sujando aqui o rolinho. Aí na pedra, nessa parte de baixo aqui, ele é um marrom escuro. Você vai aqui, ó, de levinho, não precisa fazer muita força, tá vendo? Para que fique aqui um degradê. A gente vai fazer um degradê nessa pedra. Por exemplo, o rolinho você vai passar de levinho em cima, tá, aqui, ó, tá vendo? Passar nessa posição aqui, para que essa parte de dentro fique esses riscos, tá vendo? Para que não pinte toda a pedra. Ó, bem de levinho, só nessa parte de baixo. Essa cor escura, o marrom escuro, que na verdade não tá nem um marrom, mas pode ser um marrom escuro. Aí você vai fazer o marrom com o laranja e o preto. O laranja e o preto você vai conseguir fazer o marrom. Então esse mesmo procedimento você vai fazer em todas as pedras. Vamos ver essa daqui, ó, tá vendo? E o bom é que não gasta tanta tinta assim, que você vai fazer só um pouquinho. Então você pega o pincel, coloca lá na tinta, suja. Que não precisa ser muita tinta, passa no rolinho, aí o rolinho você vai passa na pedra, bem de levinho assim, ó, nessa parte de baixo para que venha ficar a pedra venha ficar um degradê. Nessa parte de cima aqui a gente vai colocar outras cores, tá bom? Ó, sempre assim, ó, sempre na parte de baixo. Aí você vai ver que no final vai ficar muito legal a pintura dessa pedra. Você pode ver que aqui, ó, essa parte aqui vai ficando de outras cores, que é a parte do alto relevo da pedra, né? Que foi feito com a colher de pedreiro, nessa posição. Sempre nessa parte de baixo. Acabou a tinta, você vai lá, pega com o pincel e suja o rolinho. Aí, ó, na parte de baixo. Não precisa pressionar, bem de levinho mesmo, tá bom? E você vai ver que no final vai ficar muito legal mesmo. Sempre na parte de baixo, tá vendo? Sujou o rolinho, essa posição aqui, ó, que é pra essas partes aqui da pedra ficar sem pintar mesmo, propositalmente. Ela vai ser feita assim toda a pedra, o procedimento será o mesmo. Aí não vou explicar a parede toda, pessoal, porque fica muito longo, né? Fica muito cansativo para assistir. Mas o procedimento você vai aprender a partir desse passo a passo aqui de início. Você pegando esse passo a passo aqui, pronto. Você vai fazer a pedra inteira da mesma forma. Você vai ver que no final fica muito legal. Agora, pessoal, já foi colocada uma cor escura aqui na parte de baixo da pedra. Como eu falei, a gente vai dar uma ideia de um degradê, né, para que fique a pedra bem natural. E agora a gente vai colocar uma outra cor aqui na parte de cima, tá bom? Da pedra. Vou escolher aqui um laranja. Uma cor puxada para um laranja. Aí você vai sujar, tá vendo? Pegar a tinta sua preferência e vai sujar o pincel, tá vendo? Você vai pegar a tinta da sua preferência, sujar o pincel e passar aqui no rolinho, beleza? Aí sempre com esses movimentos aqui, ó. Não precisa ser muito forte não. Vai passando de levinho toda a pedra. Aí a gente pode ver com outra cor. Depois em cima do preto, em cima do laranja, tá bom? Dessa cor mais escura, em cima do laranja também, para dar uma mesclagem na tinta, vai ficar muito legal.
No final você vai ver que vai ficar muito bom. Beleza, pessoal? Então o procedimento é mais ou menos esse aí. Nessa parte de baixo você coloca uma cor mais escura para dar um degradê na pedra, para deixar a pedra mais natural. Nessa parte de cima, cores mais claras, como pode ser branco, pode ser um cinza. Faz bastante cores aqui nessa parte de cima. Pode até mesclar um pouquinho com essa parte do preto aqui. E sempre deixando essas brechinhas aqui que foi feita com a colher de pedreiro, né? Nessa posição. Foi feita assim nessa posição, dando uma cavadinha aqui na pedra para dar ideia daqueles altos relevos da pedra, que a pedra ela nunca é lisa, né? As pedras sempre tem umas partes mais altas, outras partes mais baixas. Então, para dar essa ideia, para ficar uma pedra mais natural. Agora eu vou dar uma pausa no vídeo para não ficar muito longo, como eu já falei para vocês. E no final eu vou mostrar para vocês como ficou, tá bom? E a cor é você que escolhe aí. Vou pintar todas elas no final. Vou mostrar para você como ficou, tá bom? Deus abençoe. Então, pessoal, olha como é que tá ficando. Agora eu estou passando tipo um lilás. Eu estou mesclando bem as pedras. Aí na internet tem alguns vídeos que eu vi as pessoas explicando com pincel, né? Passar o pincel assim de levinho, sem precisar sujar muito o pincel, que realmente é a forma correta mesmo. Só que eu tive a ideia de pintar com rolinho. Como eu já falei, suja, pega a tinta lá no recipiente e com o pincel passa aqui no rolinho. Eu achei muito mais legal, mais rápido, você vai passando na rapidez, passa aqui, passa ali. É muito mais rápido e o bom, pessoal, aqui não gasta muita tinta. O pouquinho que você passa com pincel no rolinho já dá para você fazer um monte de coisa. Que a própria pedra, tá vendo esses detalhes aqui, ó? Esse detalhezinho aqui que é feito com a colher já dá o um efeito muito legal da pedra. Aí como tá ficando. Aí você vai mesclando, vai colocando várias cores. Já coloquei agora nessa parte de baixo que eu ensinei para vocês no início. Você pode colocar um marrom escuro, bem mais preto, né, para ficar um marrom bem escuro mesmo, para fazer aqui tipo um degradê. Olha de longe como vai ficando a parte de baixo. Então essa parte de baixo vai ficando como um degradê, né? Como essa parte fica mais escura da pedra. Aí aqui em cima você vai mesclando com várias cores. Laranja, um pouco de vermelho, um pouco de cinza, branco. Aí você que escolhe a cor, mas pode ter certeza que do jeito que você fizer aí vai ficar muito legal, tá bom? Então eu peço a você que me ajuda aí, se inscreva no canal, dá um joinha, tá bom? Comente aí se você gostou, se está gostando desse trabalho, tá bom? Aqui ainda tá no início, falta muita coisa ainda. No final você vai ver como vai ficar essas pedras, que já tá ficando legal. Imagina no final, depois tiver também envernizada. Outra coisa, essas partes aqui, ó, você pode colocar um marrom escuro nessas brechinhas aqui, ó, com um pincelzinho fino. Você pega um pincel que encaixa aqui dentro dessas brechas. Eu mesmo vou colocar um marrom escuro ou um pretão. Fica da hora, que destaca até bem as pedras, né? Então você vem com um pincel fino, aqueles pincéis amarelo que tem aqueles pelos duros, né? Eles são muito bons. Aí você vem pintando aqui, ó, todas as pedras. Aí você pode escolher um marrom escuro ou então um preto, um pretão mesmo. Tá bom? Ou pode ser um branco. Mas quanto mais escuro, acho que fica melhor, destaca mais as pedras, tá bom? Então, me ajuda aí. Comente, se inscreva no canal.
Se gostou, clique em gostei. Beleza, pessoal? Então, até o final desta arte. Depois mostrarei para vocês como ficou no final. Olá, pessoal! Olha só como está ficando. Ainda não finalizei. No final, eu mostro como ficou. Pintando essas partes de baixo mais escuro, né? Para dar um degradê na pedra. Pode ver de longe como fica, tá vendo? Então, sempre essa parte de baixo com o rolinho e um pincel. Você sujando, pega a tinta lá com o pincel, suja aqui o rolinho e vai passando. E é muito rápido, pessoal. E você gasta muito pouca tinta. A própria pedra já vai dando os efeitos. E o rolinho, eu gostei mesmo do rolinho. Tem pessoas ensinando aí com pincel, também é bom, é válido. Mas eu fiz um teste com rolinho de mim mesmo, né? Não sei se mais alguém tá fazendo assim com rolinho, mas eu mesmo tive essa ideia de mim mesmo de fazer com rolinho. E é bom porque o rolinho dá esses efeitos aqui, ó. Tipo os pontinhos, muito legal. O rolinho, quando você coloca a tinta aqui com o pincel, você vai bem devagarzinho, pintando pedra por pedra. É bem de levinho, não precisa apertar muito não, tá? Não precisa colocar também muito excesso de tinta. E o bom do rolinho é que quanto mais vai acabando a tinta, aí você pode ir apertando bem até acabar toda a tinta e fazendo os efeitos. Eu gostei muito do rolinho. Ainda vai algumas cores mais claras aqui na parte de cima. E depois no final, para não ficar muito comprido o vídeo, eu mostro para vocês o resultado, tá bom? Deus abençoe. Está aqui finalizado esta arte. Eu gostei demais. Ficou maravilhoso. Quero que você também possa comentar aí, tá bom? Se você gostar, dá um joinha. Peço a você também que se inscreva no meu canal para que você possa estar me ajudando, tá bom? Ative também o sininho para que você possa estar recebendo sempre as notificações aonde vou estar postando sempre vídeos aí, tá bom? Que Deus abençoe a sua vida. Se inscreva, pessoal. Me ajude aí para que o meu canal possa crescer cada vez mais. Deus abençoe. Lembrando, pessoal, que já está com a resina acrílica, tá bom? Você pode também passar o verniz acrílico à base de água que vai dar o mesmo resultado. Eu passei só uma mão de resina, mas aí você que escolhe. Se quiser um resultado melhor, pode passar de duas a três mãos, tá bom? Deus abençoe a todos vocês.